Olá, galerinha do primeiro ano, vamos lá para mais uma aula. Hoje é terça-feira, dia 11/8/2020. Então vocês vão abrir a apostila lá na página 164. Coloquem a data na apostila, né? E hoje nós vamos ver matemática. Olha que legal! Então nós temos aqui, ó, números e quantidades. A tia vai ler para vocês. Você já trabalhou com contagens, números e quantidades. Deve ter percebido o quanto esse assunto estão presentes em nosso dia a dia, não é mesmo? Observe as imagens. Então, número, quantidade estão presentes no nosso dia a dia a todo momento. A gente está contando, está observando quanto tem, quanto falta, quanto, né? Então, a vida da gente é uma matemática. O dia todo a gente está fazendo uma contagem, né? Certo? Então, vamos lá. Aqui é uma estante, né? De DVDs, ó. Uma estante de DVDs. Vamos observar aqui. Aqui, né, pessoas caminhando em uma galeria. Olha aqui quantas pessoas, né, estão passeando, caminhando numa galeria. Então vamos lá, trocar ideias. Em sua opinião, há aproximadamente quantos DVD na imagem? Sem você contar, né? Quantos DVD você acha que tem aqui? Não dá nem para você contar direito, porque né? Mas quantos DVD você acha, você calcula que tem aqui, né? E dois. E quantas pessoas estão transitando na imagem da galeria? Dá para contar? Nem dá para a gente contar, né? A gente só calcula mais ou menos, né? Certo? Faz uma estimativa, né? Quantas pessoas, tá? Isto. Então vamos lá. Agora nós vamos para a página 165. Observe a imagem das crianças e sem contá-las, responda, sem contar. Alternativa A. A quantidade de criança pode ser 50? Você acha que aqui, ó, tem 50 crianças? Sim ou não? Você imagina, né? Faz a sua estimativa sem contar. Se por não, né? Você põe. Escreve não, se você acha que sim, né? Que a quantidade de criança pode ser 50, né? Ah, tá. Alternativa B. Como você sabe? Se não, ou se você pôs não, ou se pôs sim. Como que você sabe? Né? Então, aqui, ó, se a gente for contar, você vai perceber que não. A quantidade de criança não pode ser 50, né? Vamos contar, ó. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 criança. Então a quantidade de criança não pode ser 50, tá? Isso, e como você sabe? Porque a quantidade é menor, né? Tá? Então vamos lá, agora atividade 2. Ainda sem contar, compare a quantidade de crianças da imagem acima, né, com a quantidade de livros na prateleira ao lado, com a quantidade de livros aqui, ó, tá? É possível cada criança receber um livro? Por quê? O que que você acha? Será que é possível, né? Sem você contar. Né? Você acha que é possível cada criança receber o livro? Você vai escrever aqui para mim, tá? Se é possível ou não. 3. Agora conte e registre a quantidade de crianças. Quantas crianças nós contamos? Né? Quantas crianças tem aqui? 21. Então você vai pôr o número 21. Depois, B e livros. Você vai contar os livros. E vai pôr o um número aqui, quantos livros tem? Aí a alternativa C, o que tem mais? O que que tem mais? Criança ou livro? Se for criança, você vai escrever crianças. Se for livro, você vai escrever livro. Quantos a mais? Quantos a mais? Quantas crianças, né? A mais
Quantas crianças há mais? Você vai escrever para mim aqui. Há tantas crianças a mais, tá? Você pode desenhar, você pode fazer desenhinho para você calcular quantas tem a mais. Você pode pegar material, palitinho, né? Quantas crianças tem aqui? 21. Conta aqui os livros, né? Certo? E quantas crianças tem a mais? Então vamos lá. Já estamos na página 166, atividade 4. Nessa atividade você também vai precisar de material, tá? Você pode estar pegando o palitinho, tá? Certo? Então vamos lá, tia vai ler aqui. Com o professor e os colegas, resolva os problemas a seguir e registre suas estratégias. Alternativa A. Em uma sala de aula com 20 crianças, os alunos se dividiram em dois grupos. Um grupo de 8 alunos foi para a aula de educação física e os demais foram para a biblioteca. Quantos alunos estavam na biblioteca? Então vamos lá, ó. Contorna aqui 20 crianças, né? O total na sala de aula, 20 crianças. 20. Tá. Desses 20, formou dois grupos. 8 alunos foram para a sala de aula, né? E os demais foram para a educação física. Os 8 alunos foram para a aula de educação física. E os demais foram para a biblioteca. Quantos alunos estavam na biblioteca? Você pode pegar palitinho, né? Material, pegar 20, você vai ter que pegar 20, né? Aí vamos lá. Nós sabemos o número que foi de alunos que foi para educação física, mas o que foi para a biblioteca nós não sabemos. Mas nós sabemos o total de criança, ó, 20. 8 desses 20 foram para a aula de educação física. O que que você vai fazer? Pegar 8, 20 palitinhos, 20 palitinhos. Desses 20, você separa 8 que foram para a aula de educação física. Os que restaram aí foram os que foram para a biblioteca, não é assim? Tá? Então nós temos, ó, 20, o número 20 é o total, 8 alunos que foram para a educação física e você vai encontrar, né, os alunos que foram para a biblioteca. Tá bom? Então você pode pegar material, depois você desenha aqui e responde aqui quantos alunos estavam na biblioteca, tá? Coloca número aqui, tá? Então vamos lá. Ó, responde aqui, ó. Na biblioteca havia tantos alunos, põe o número aqui, ó. B. A professora do primeiro ano de uma escola levou 25 livros de história para a sala de aula. A turma tem 18 alunos, né? A turma tem 18 alunos. E cada um pegou um livro. Quantos livros sobraram, né? Olha lá. Nós sabemos aqui, ó, a quantidade de livros, né? Nós não sabemos a quantidade de livros, ó, que a professora levou? 25 livros de história para a sala de aula. Mas a turma tem 18 alunos. Certo? 18 alunos. Vai sobrar livro, né? Certo? E cada um pegou um livro. Quantos livros sobraram? Né? Quantos livros sobraram? Que vocês vão fazer? 25 alunos. Você vai pegar 25 palitinhos, né? Certo? 25. 18 alunos pegou esses livros, que são 25, né? Vê quantos restaram. Quantos palitinhos restaram? Separa 18 e quantos restaram? Então são os livros, né? Quantos livros sobraram, certo? Quantos livros sobraram lá? Se cada um pegou um livro, né? Certo? Mas tinha 25 livros, 18 alunos. Então você pega 25 palitinhos, aí depois desse 25 você separa 18. Vê quanto sobrou, coloca o número aqui. Depois você desenha também, tá? Você pode desenhar. Agora vamos lá. Alternativa C.
Os 19 alunos do segundo ano levaram para casa um livro cada um. E ainda sobraram livros na caixa, que a professora levou para a sala. Quantos livros havia no total? Olha lá, nós temos o número de alunos, 19 alunos, no segundo ano, né? Eles levaram para casa um livrinho, cada um. E ainda sobrou 10 livros na caixa, que a professora levou para a sala. Quantos livros havia no total? Então vamos lá, ó, 19 alunos, aqui ó, você tem o número de alunos. Cada aluno levou um livro, então levou 19, não é? Mas sobrar, então o que que você vai pegar? Os 19 palitinho, certo? E depois os outros 10 que sobraram. Você vai calcular o total de livros. Os 10 livros, ó, que ficaram na caixa, que sobraram, né? Então, quanto que vai dar o total de livros, né? 19 alunos. Cada um levou um livro, então são 19 livrinhos. Você pode desenhar os 19 livrinhos. Aí depois, 10 livrinhos que sobraram na caixa, né? Aí você vai ver o total que havia de livros, né? Olha lá. Quantos livros havia no total? Certo? Aí você vai pôr o número aqui. Pode desenhar os livros também, tá? Então vamos lá. Nós estamos já na página 167, atividade 5. Completa o quadro com os números pares, ó. Números pares. Você vai completar aqui. Aqui vocês vão. Os números que vocês vão completar aqui são todos números pares. Vocês estão lembrados que é número par, né? Quando forma parzinho, né? Tá? Então, ó. Que número que vem aqui que você vai colocar? 2, depois o 3, já está. 4, 5, completa o 6 e vai indo. Vai completando toda essa tabela aqui, tá? Você vai completar toda essa tabela até chegar no número 100. Agora vamos para a atividade 6. Leia as dicas e descubra o número. Se precisar, consulte o quadro de números. Se você precisar, você vai olhar aqui, tá bom? Alternativa A: sou maior do que o 27 e menor que o 29. Sou o. Então, olha, se você olha, pode pôr aqui. Sou maior que o 27. Olha o 27, localiza o 27, olha ele aqui. Ele está falando que ele é maior que o 27, mas ele é menor que o 29. Que número que está aqui? Né? Então, é esse aqui, ó, que você colocou. Então, você vai colocar aqui, ó, tá? B. Venho imediatamente antes do número 60. Sou o. Então, você vai procurar o número 60, vem imediatamente antes. Cadê o 60? Ó, o 60 é aqui. O que que vem imediatamente antes? Você vai para a esquerda, ó. O que que vem antes do 60? Tá? Então, coloca. Alternativa C. Estou entre os números 10 e 12. Sou o. Ele está entre o 10 e o 12. Cadê o 10? Ó, o 10 está aqui e o 12 vai estar aqui. Qual é o número que está entre? Ó, qual é o número que está entre? Tá? Então vamos lá. Atividade. Alternativa D. Some 5 ao número 10 e descubra quem sou eu. Você vem aqui no número 10. Você pode fazer assim, ó. 10. Conta 5 casinhas e vê que número que vai dar. Uma, duas, três, quatro, cinco. Chegou. Que número que é, né? Então, soma 5 ao número 10, tá? Alternativa E. Venho imediatamente depois do 99. Sou o número. Ele vem imediatamente depois do 99 aqui, ó. Que número que ele vem aqui, né? Que número que ele vem aqui? Então, vamos lá. Alternativa F. Estou entre os números 87 e 89. Sou o. Vai lá na tabela
Entre 87 e 89. Que número que está aqui, ó? Hã? Completa aqui. Isto. Agora, essa aqui, que animal é esse? Vai ficar para a próxima aula. Nós vamos lá na página da tarefa. Olha aqui, nós vamos na página da tarefa. Aqui, ó. Vocês vão fazer para mim somente a tarefa 1 e 2 hoje, tá? Somente a tarefa 1 e a tarefa 2. A tarefa 3 não vai fazer hoje, tá? Certo? Só amanhã. Então vamos lá, tarefa 1. Completa sequências. Alternativa A: 10, 20, ó, aí de 10 em 10, tá? Como que vai ficar? 30, 40, 50, ó lá. Então você vai terminar. Vamos completar aqui a sequência. Também na alternativa B: 34, 33. Olha lá, tá diminuindo. Tá na contagem, né? Decrescente. 32, né? 31, vai indo até chegar no 25. Alternativa C. Olha lá, a regularidade aqui é aumentando 2, tá? 20, 22, 24, 26. Aqui é de 2 em 2, até chegar passado o 38. Alternativa D. Também é de 2 em 2, tá? 31, 33, aí continua, ó, tá? E vai até chegar aqui. Vamos lá, atividade 2. Escreva os números que estão entre, tá? Você pode olhar naquela tabela lá, se você não sabe, né? Quais os números que estão entre o 35 e o 41? Pode voltar lá naquela tabela, né? De numerais. E os números que estão entre o 35 e o 41, você vai colocar aqui. Aí os números que estão entre o 42 e o 49, tá? Entre 42 e 49. Depois os números que estão entre o 51 e o 58. Você não pode pôr 51. É o que está entre o 51 e o 58. Você também não pode pôr 58. E depois os números que estão entre o 18 e o 25, tá? Olha lá, vamos voltar lá entre o 18 e o 25, ó. Quer ver? Ó, entre o 18, o 18 tá aqui, ó. Não vai ficar aqui? E o 25. Então, quais são os números que estão entre o 18 e o 25? 19, 20, 21, 22, 23, 24, tá? Isto. Então, por hoje é só. Essa tarefinha, a tarefinha 3, você não precisa fazer agora. Nós já vai fazer a aula para depois você fazer essa atividade, tá bom? Então, hoje vocês vão fazer só a tarefa 1 e 2, tá? E as atividades lá que aqui explicou, tá bom? Isto. Então, até amanhã, na próxima aula. Um abraço para todos.